é o quarto melhor, hein? É, você viu, né, doutor? Hein? Graças a Deus. Graças a Deus. Bom, deixa eu te falar uma coisa aqui. Vamos comer que suado, né? Eu te falei, ele foi? Agora. Não, foi moral, você. Não é foda, né? Peguei com coisa lá do lado. Eu tava comemorando que eu nem vi, rapaz. Ô, senhor, pode filmar o vestiário lá? Ó, isso aí é com o treinador, entendeu? Apesar de eu ser o presidente lá. Posso falar com o Pedro ali? Pode, meu irmão, fica à vontade. Obrigado.